E aí, galera, beleza? Aqui quem fala com vocês é Mari Vitor. Hoje trago pra vocês mais uma batalha de tanques no War Thunder. Dessa vez aqui, ó, AMX 30 1972, tanquezinho francês que a maioria. Acho que todo mundo não gosta desse tanque, velho. Acho que de 10 pessoas, velho, 3 pessoas vão gostar. E 7 não vão gostar. Vou explicar o porquê que eu acho porque que eles não gostam desse tanque, tá? Vamos lá. MX-30 1972 é um tanque médio francês. Tier 5, classificação de batalha 7.7. Canhão dele de 105 mm, CN-105 F1, total de munição 47 de munições. Ele tem uma metralhadora de 20 mm, autocanhão de 20 mm, 20 F2, que leva 1000 de munição, velho. Esse canhão aqui, velho. Canhão. Essa metralhadora, véio, é muito boa para matar tanque leve, para matar avião, helicóptero. Muito boa. Nossa. É, tem 6, 4 lança-granadas. Fica aqui atrás da torre, ó. Smoke, né? É, tem uma 762 que fica aqui, ó. Beleza? Velocidade da rotação da torre 25 graus, 25.6 graus por segundo. Até que é bem rápida. É, taxa de carregamento. O reload dele tá de 7.4. Creio eu que deve baixar para uns 7 ou 6 ponto alguma coisa. Porque, ó, carregamento meu não tá upado tudo. E o comandante também não tá, a liderança não tá upada. Então, creio eu que vai pra uns 7 segundos aí, ou 6.8, alguma coisa assim. Tá? É, blindagem dele, vamos lá. Tanque médio, tá? Então não tem tanta blindagem assim. Ele tem 79 mm frontal, uma angulação de 65 graus, bem angulado, ó, o peito dele. É, lateral do casco 36 e na traseira 30. Torre 80 frontal, 41 na lateral e 30 na traseira. Eu já tanquei tiro na torre, cara. De tanque com a PCBC. Eu cheguei a tancar. Tá? Antigamente ele era melhor, ele não tomava hit kill, velho. Ele tomava, tipo, tomava uma PDS, matava dois tripulantes ou a vez um. PCBC é a mesma coisa, só que agora é hit kill, velho. Você toma hit kill, tem que tomar cuidado, tá? O Hourglass dele tem angulação de 52 graus, bem fraquinho também, 127 mm. É, vamos lá, mostrar aqui pra vocês o raio-x, onde fica a munição dele, ó. Fica aqui, então, tanque combustível. A munição fica aqui, só que acontece, quando você leva, pelo menos, leva 25 munições, essas munições só fica aqui na torre, essa munição aqui não sai, tá? Ela vai ficar aqui atrás, ó. Aí tem que tomar cuidado com o quê? Se você tiver holdout com ele, e se o cara conhecer seu tanque, com a PCBC, ele vai tirar aqui e vai te dar hit kill, velho. A cúpula dele é um ponto fraco, tá? Se ele tiver holdout, pode atirar ali. E a testa dele também aqui, ó. Se ele tiver só mostrando a testa, só tirar aqui. É que a munição ela vai atravessar aqui, ó, vai pegar de leve bem na caixa de munição aqui, ó. Tá vendo? Então, esse é MX-30. Agora eu vou mostrar pra vocês o porquê que o pessoal não gosta dele. Ah, velocidade dele, que se falar, ele chega a 65 km por hora. É um tanque bem rápido, velho. Mobilidade boa. Mas eu creio que o pessoal não gosta dele por um simples fato daqui, ó. Vamos lá, modificações. Munição. Ele tem uma HIT, não é HIT FS, tá? É a HIT, munição explosiva anti-tanque. Ela penetra 400 milímetros a qualquer distância menos ao grau, né? Se tiver 30 graus, cai um pouco. Se tiver inclinação de 60 graus, vai cair para 200 de penetração, tá? Tem HE, que eu não levo, e tem também a granada de a munição de
de fumo, né? Ou a smoke, tá? Ele tem a visão a night vision, não é a térmica, tá? É a visão noturna. Eu não gosto da visão noturna, eu acho horrível. Então, eu vou explicar para vocês. Eu acho que, minha opinião, o pessoal não gosta de tanque é por causa disso aqui, dessa munição. E eu, como jogo com mouse, já estou acostumado a jogar com essa munição. É, que o mouse tem essa munição no canhão secundário, então eu já sei como é que ela funciona, tá? Mas essa munição aqui é uma munição meio troll, velho. Porque às vezes você acha que você vai matar o cara, vem no fura, às vezes ela mata um tripulante só. Se você pegar um tier alto, um tanque que tem blindagem composta, você não vai conseguir furar, velho. Vai ser só de lado, tá? Vou explicar, vou ver um, mostrar um videozinho pra vocês aqui, deixar aí no fundo aí pra vocês verem. Essa munição, como é que ela é troll, tá? Aí beleza, vocês viram o vídeo aí? Como é que essa munição trola, velho? Aí você atira no cara, se tiver um mata na frente, você atira no mata, ela não. Ela pega no... na moita, velho. E acaba se espedaçando e não atravessa o mato. Tá, e o pessoal que joga no trollzinho aí, chora, hein, velho? Aqui não tem árvore, não dá pra ver. Aí o cara vai atirar, velho. Pega no limbo. Mas é isso aí, pessoal. MX-30 aí. Eu gosto dele. Não, eu não acho ele um tanque horrível, um tanque ruim. Tem muitos tanques aí que, pelo amor de Deus, nem se compara, velho. Tanque aí que é horrível. Pra mim é um tanque muito bom. Eu gosto dele. Não acho ele um tanque ruim, tá? Então eu fiz a partidinha aí, o Trindade aí no mapa do. Ixi, que mapa que era, cara? Ah, esqueci, fábrica abandonada, isso, fábrica abandonada. Eu, Trindade, eu de MX, Trindade de Moamua, eu acho que ele tava de Moamua. Creio eu que tava de Moamua, não lembro. Mas fica o videozinho aí, MX-30, tanque médio francês, tamo junto, forte, abraço. MX-30, nerfado. Beleza, vou aumentar meu fone aqui. Acho que eu tô jogando Lens. MX-30 aqui. Que Beleza. maravilhoso. Eu ia de foco, mas aqui pra tomar uma lateral. Acabei de ver o cara lá. Deu parte. Dentro do galpão. Na esquerda da. Bem na esquerda aqui do muro aqui. Beleza. Eu fico lá. Peguei. Ficou. Volta aqui, critiquei o Leopard. Mataram. Ih, helicóptero? Ai, nossa.
americano. Mouse, mouse, mouse. Do lado. Meu Deus. Ah, foi, matou. Nossa. Nossa, sobe. Ah, no respawn. Peguei. Cara aqui dentro do galpão. Condutor esteira. Boa. Leopardi. Peguei esteira de novo. Mataram. Boa, Trin. Achei que tá vindo o cara do respawn, velho. Vou esperar o cara vindo do respawn aqui, velho. Falei. Condutor artilheiro. Isso. Tô vendo. Ah, o cara vai matar. Ah, mano. Mas tá bom, velho. Boa. Esperar os caras botar a cara aqui, velho. Respawn. Maricão. Ah, mataram o leve com ataque à artilharia. Bastante spray ainda, velho. Ai, acabei de ver. Nossa, tancou, velho. Ai. E dois lá no respawn. Marcando a esquerda. Oh my gosh. BMP, velho, eu acho. E o chat ainda vi. Vou dar onde? Assistência, matar o leopardo. Ai, BMP. Peguei. Ah, eu gosto dessa hit aqui, eu não acho ela uma munição ruim, velho. É ruim não, é boa. Ah, nem sei quem me tá com o fogo. Ok, mano. Quem tá com o fogo? Pegue Porsche, ô, marido. Pegue Porsche, velho? Ah, um bicho tá aí, cara. Acho que tá dando igual o pão. Eu vou lá pro meio lá. Beleza. Ah, na B. Eu acho que é ele, tá na B. Só que a gente iria lá. Beleza. O coin tá mirando lá já. Na B. É. Achei o target post ali. Ah, morto. Ah, acertei o cara na B, velho. Beleza. Tô ouvindo ele. Tá no canto? Ah, é. Não sei se era esse aí não. Não, não, ainda não. Passou, passou. Tá esquerda, tá esquerda. Aí, valeu. Nossa, velho, o tanque sueco, velho.
Esse eco aí foi, velho. Tanque ali, ó. T-44-100. Ah, tá. Ih, o Trindle, o T-29 tá reparando aqui, velho. Foi do tanque que eu matei ali. Ah. Aquele esfeco lá, o K90. Ele tá pedindo obrigado. É, o cara tá ajudando a reparar lá. Não, vamos ver ele. Moa, moa. Ó, Zé Sil aqui no respawn. Direito, tô vendo. Meu Jorge. Ai, velho. Se escondeu atrás do... concreto aqui, velho. Aí, mataram. É aqui na direita, eu acho. É, um spotzinho lá. Ah, é tanque mesmo. Mataram. Nossa, tem que ver, mão roubado. Se dão. Aqui, 12 horas. Boa. Tem um player só, velho. Aqui não. Esse é avião, acho. É. Ah, aí. Opa. Baixou o jogo da. Vou botar o FIFA pra baixar aqui agora. É cheio dos games. É ruim emprestar esse FIFA 21 aqui. Do meu cunhado. Meu cunhado não. Do cunhado meu irmão. É meu cunhado? Conheço. Não sei nem quem é. Ai, a partidinha foi boa, velho. Primeira partida do dia. Tá bom, 40 mil. 62 mil. Tá com conta prêmio, né? Tô. Ó, você matou 4, eu botei 4, dei 6 assistência, uma bandeira capturada.